Então tá, chegou aqui a caixa, o bagageiro para Raul Choperode, um bagageiro da marca V2 Custom, bem embalado, ó. Veio desmontado. Beleza, pessoal? Então tá aqui o material. Coisa de primeira linha. Tudo cromado. Chapa grossa. Eu acho que é 0,4 milímetros. Eu não sei direito agora. A motoca tá aqui. Vai combinar. Ganhei um brinde. Esse aqui eu acho que é um porta-capacete para pendurar na parede. Eu acho que é. Personalizado. Tem que ver. Parece ser. Eu vou ter que montar ele, mas eu vou montar na moto daí. Depois a gente vê. Só aguarda aí. Beleza, pessoal? Bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu fiz a instalação do bagageiro na Raul Choperode e também a instalação do baú de alumínio. O bagageiro é da V2 Custom. Deu um pouquinho de trabalho e uns acertos aí, mas eu ia gravar, eu comecei a gravar ontem à noite, mas daí começou a dar uns imprevistos, né? Daí eu resolvi só mostrar como é que ficou. Aí eu vou comentar de alguns pontos que esse bagageiro deveria, né, oferecer. Beleza? Então tá, vou mostrar. Então tá, pessoal, o bagageiro tá aí na motoca, já tá instalado. Um bagageiro bem bonito, que me deu muito trabalho na hora de instalar. Aqui nesses parafusos fica folga porque os furos é maior que o parafuso. Eu tinha a opção de botar parafuso mais grosso, mas daí eu não tinha. E eu usei os parafusos que veio. Daí eu fiz uma bucha para não ficar oscilando aqui essa parte traseira. Então tá, pessoal. Aqui a parte que é fixada no quadro. No caso da minha chopinha só tinha essa fixação aqui, né, original. E esse bagageiro vem com 2 furos. Eu botei um parafuso aqui, eu não tinha parafuso desse tipo aí, daí eu botei um mais pequeno, porque aqui o parafuso não fica no centro, daí é bom botar 2 parafusos. Aqui ficou legal. O adaptador, para usar a furação que tinha, iria ficar muito para trás. Aí eu fiz 4 furos no bagageiro, sabe, né? Aqui, esse aqui é uma adaptação para poder botar essa adaptação direto. Aí eu não tenho esse problema de ficar frouxo, né? Deu um pouco de trabalho, né? Mas por isso que eu digo, né? Esse aqui é o adaptador, né? Do baú para engate rápido, né? Aqui eu precisei botar alguma coisa para erguer um pouco mais, senão as borrachinhas do banco, né, fica no ar e fica folga, o banco fica batendo. Aí eu botei essa chapa aqui que eu já tinha antes. Quando eu tirava o bagageiro, eu botava essa chapa aqui parafusada. Eu podia botar a opção de botar por baixo, aí o bagageiro fica mais alto, mas eu não quis. O negócio é botar por cima.
Ó, ele tá encostado. Agora já engatei aí, vamos ver. Consegue ver lá dentro. Ó. Então tá, pessoal, eu botei a caixinha em cima, né? Essas corrediças. Opa! Essas corrediças aqui eles encaixam. Ó, já tá encaixado. Então tá, pessoal, aqui é o engate para puxar. A gente bota aqui e puxa, né? Aqui tem que ser quase com duas mãos. Ó, tá travado agora. Sabe aquele baixo? Então tá, agora o baú tá na motoca. Tá travado. A minha filha que diz que o baú é maior que a moto. O baú é de 35 litros, mas é que a moto que é pequena, não é o baú que é grande. Mas não fica feio. O pessoal assim pode ver o vídeo aí e imaginar, oh, ficou muito para trás. Fica para trás, né? Porque a motoquinha é bem curtinha, pequenininha, né? E daí não tem muito o que fazer. Até o bagageiro original vem bem para trás, assim. Então tá, eu vou botar uma vista de 360 graus. Então tá, pessoal, é assim que ficou a motoca com a instalação do baú. Quando anda ela joga um pouco, a gente não está acostumado. Eu dei uma andada de lá de casa até aqui, mas isso é praticamente, dá para conviver com isso, sabe, né, por causa do peso atrás e acaba balançando. Mas assim, eu agora vou fazer um teste andando mais longe, pegando mais velocidade para ver como é que ela se comporta. Quem quiser acompanhar é só ficar aí com a continuação. Fechou? Então tá, pessoal, dando continuidade agora vamos pro motovlog. Agora eu tô filmando com a GoPro tira um pouco, quer dizer, dá mais ângulo, deforma a imagem. A outra câmera que eu filmei antes era uma câmera 100 grau na lente, né? Então tá, a motoca tá aí com o baú. Segundo o que a minha filha falou, que o baú é maior que a moto. Se fosse do tamanho da moto, não adiantava botar, porque a moto é tão pequenininha. Vamos lá então. Engraçado, com o baú a moto faz um tipo de um zunido por conta da vibração do bagageiro, mas não é uma vibração tipo carenagem, assim, é diferente. Faz assim, ó, parece um turbo ligado. Na medida que a gente vai acelerando, a gente percebe.
rapaziada, hoje amanheceu frio. Hoje é sexta-feira. Tá louco. Essa vibração que o baú faz que é doido. Parece assim o motor fica mais... o ronco mais grave. Assim... O importante é que não bate, vamos ver. Mas já tá batendo. Um pouquinho sempre bate. Agora não sei se é as coisas que eu botei dentro que tá batendo ou é o baú. Esse negócio aí é... Bota um baú, isso é praticamente impossível não vibrar, não bater um pouco. Beleza, então, pessoal. Chegando em casa agora com a motoca, que eu vi que não é o baú que tá batendo, é o banco. Ainda ficou uma folguinha no banco, sabe? Eu tinha botado um calço, mas ainda é pouco. Olha aqui. Quando bate aqui não dá nada, ó. Mas quando... Sabe quando eu vou sentar aqui, ó? Levanta a traseira daí. Sabe, ó? É o banco que tá batendo. Quando eu boto o peso aqui, ó, daí levanta a traseira um pouquinho, daí fica batendo, assim não bate, ó. Engraçado, ó. Mas quando eu boto o peso aqui, ó, onde eu tô sentado, eu vou fazer bastante peso. É isso que bate. Eu vou ter que botar uma borrachinha aqui debaixo do banco, porque esse negócio fica mais baixo, né? Daí abriu uma folguinha, ó. Beleza, pessoal? Então tá. Achei que era o baú que tava batendo, mas não é. É o banco. Puxa, quando a gente senta em cima, abre uma folga daí. Mas eu vou resolver isso. Não vou deixar isso aí batendo. É porque esse baú eu usava na outra moto que eu tinha, na FZ15. Outra moto aí também eu botei, não deu. Não dava barulho e agora dá. Então tá, é só o banco da moto. Porque... O bagageiro antigo tem um apoio um pouquinho mais alto. Isso aí eu até botei um negócio, mas não adiantou. Adiantou, mas não o suficiente para tirar aquela folga. Então tá, um abraço para todo mundo. Esse é o vídeo de hoje. Fechou? Se alguém tem uma dúvida aí, pergunta. Se eu puder resolver. Mas essas coisas que a gente compra nunca vêm 100%. Sempre dá um... Não é igual tirar o original e botar aquele de volta, fica certinho. Eu botei aí o bagageiro, começou a bater o banco. Fechou? Um abraço.